vizinho. Oh, bela tchau, bela tchau, bela tchau, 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 tchau. Bem-vindos ao episódio 58 da nossa série do Ark Evolution. E hoje chegamos como? Atrás de uma criatura fenomenal, galera. No episódio anterior, eu comentei, galera, vocês querem que eu vou atrás dessa criatura e tal? Eu falei como era a criatura, uma criatura gigante, feroz. E vocês comentaram, Rodrigo, eu quero. Então eu decidi ir atrás dessa criatura hoje. Vocês vão se surpreender com esse dinossauro. Eu acho que vocês ainda não viram esse dinossauro em lugar nenhum. Eu creio que não, cara. É uma criatura exclusiva do Rodrigo Race Fish. Rodrigo brabíssimo. Vou até dar um tiro pra cima aqui, ó. Só pra comemorar, cara. Comemorar. E hoje eu tô como aqui, ó. Estilo La Casa de Papel. Quem é que não conhece aí a galera da Casa de Papel, galera? Quem é que não conhece, né? Foi uma série muito famosa aí, que ainda não acabou, acho. Sei lá, não assisti o último episódio. Mas, e pra quem não viu, esta aqui é a nossa adolescente dragão do Apocalipse. Vocês viram que eu fiz essa criatura aqui no episódio anterior com 5 basilisks. Eu falei pra vocês que eu iria testar a força dessa criatura neste episódio, galera. Só que como é que eu vou testar a força dela se ela ainda tá adolescente, tá quase adulta? Mas olha o tamanho desta monstruosidade de criatura, galera. Olha como ela tá ficando. Ela tá quase do tamanho no nosso Alpha Titan Florestal, velho. Pensa aí, galera. Pensa aí, hein? Então, sem mais enrolação, vamos atrás do nosso dinossauro brabíssimo. Véi, esse dinossauro é brabo, galera. Tô falando pra vocês porque é brabo. E vocês depois vão falar, ah, Rodrigo, você não avisou que era tão forte. Ele é brabíssimo mesmo, tá bom? É uma das criaturas mais fortes que eu vou ter aqui. Toda vez eu consigo uma criatura mais forte, né? Mas primeiro eu vou consertar meu zoológico aqui rapidinho e já volto com vocês, ó. Tem que consertar essa parte aqui. Que como vocês sabem, o líder da Akats, que é o Pain, ele veio aqui e destruiu. Porque ele tava de coloio com a selvagem, cara. Então eu preciso fortalecer aqui o quanto antes pra quando o Pain chegar tá com vários dinossauros. Porque eu pensei que o meu objetivo era só vencer a selvagem. Até aí tava de boa, a selvagem é muito esperta, mas tava de boa até aí. Só que aconteceu uma coisa, ela se aliou ao Pain, velho, o líder da Akatsuki lá do Naruto. E ele é bem forte, o Pain é esse que tá aparecendo na tela aí, ó. Eu vou deixar um pedacinho do trecho só aparecendo pra vocês aí como foi que ele derrotou aqui, destruiu tudo, velho. Tá vendo aí? Como foi? Foi brabo, velho. Foi difícil, galera. Foi difícil. Mas nós conseguimos. E se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui. Estamos chegando aos 400 mil, cara. Pensa no cara que tá feliz aí, galera. Eu tô muito feliz com isso, velho. Tô muito feliz mesmo. Vamos lá. Vamos farmar um pouquinho ali. Vou arrumar aquelas coisas ali. E já vamos pra lá. E quem falar comigo no Instagram, vai aparecer o nome aqui. É o que a galera que tá falando comigo no Instagram. Tá vendo? Quem me seguir no Instagram tem que estar seguindo e mandar mensagem pra mim. Eu vou deixar aparecendo aqui na tela essas pessoas que estão me seguindo no Instagram, beleza? Segue lá, galera. Pode chamar que eu vou responder todos vocês. Lá é onde eu falo que vídeo vai sair, quando vai sair. Eu tô avisando tudo lá, antecipado. Oh, bela tchau, bela tchau, bela tchau, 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 la penorita. Esquece, moi. Ei, tá gravando, ainda tá gravando, cara. Eu tô farmando aqui, mas tá gravando. Pode sair, produção, vamos? Pode sair, vamos? Não. Trolhei! Eyes in the sky. Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't. Prontinho, né, galera? Já fechei aqui o zoológico mais uma vez. Só essa parte de cá que eu não fiz ainda, porque também eu não tenho um dinossauro pra colocar aqui ainda. Mas agora vamos atrás do... Vou dar só o primeiro nome dessa criatura, Behemoth. Sabe o que significa Behemoth? Alguma coisa gigante, cara, gigante. Pensa aí, é um bicho, uma criatura gigante que nós vamos atrás. Vocês comentaram, então eu resolvi ir atrás dessa criatura. Vai dar um trabalhozinho pra achar, mas eu creio que eu vou encontrar esse Behemoth logo, logo. E galera, eu tô com uma ideia aqui, mas vocês que vão comentar aí me ajudar. Lembra aquela casa que eu fiz dentro da água submarina? Pois é, eu tenho uma casa submarina, pra quem não sabe. Dentro dessa casa, eu posso ir atrás de outras criaturas aquáticas. Eu quero
fazer, tipo, continuar domando os bichos, mas só que eu quero ir atrás de algumas criaturas sinistras aquáticas. Vocês querem que eu vou atrás dessas criaturas aquáticas, brabíssimas mesmo, pra eu conseguir acabar com elas e domar, e encher a minha base aquática, ir atrás da Redwood, as criaturas da Redwood, e colocar cada uma no seu lugar? Fala assim, se vocês querem que eu vou atrás de criaturas aquáticas, uma ênfase em criaturas, que é mais difícil de domar. Então vocês vão até aprender com mais facilidade de domar essas criaturas. Eu sei bastante porque eu jogo Ark há muito tempo, galera. Eu jogo Ark, tá? Então eu tenho um pouco de experiência. Então eu posso fazer domar essas criaturas e trazer pra essa base aquática. Vocês querem? Comenta assim, ó. Quero criaturas aquáticas. Hashtag quero criaturas aquáticas. Que eu vou fazer essa série. Olha, véi. Dois Alpha Indominus Rex brabíssimo. Nossa, velho, quando eu quero, eu não acho. Quando eu quero, esses bichos eu não acho, galera. Eu não acho. Ai, que isso? Tem um bicho me atacando aqui, velho. Já foi. Boa. Eu não vou atacar esses indôminos, não. Deixa esses indôminos aqui. Se vocês quiserem depois, eu posso vir domar. Mas eu já tenho dois indôminos, então eu acho que não vai ter necessidade. É verdade. E agora vai estar aparecendo aqui na tela as pessoas que são membros aqui do canal. Muito obrigado a vocês que são membros aqui do canal, que vocês podem, quem poder ser membro, vira membro aí, porque me ajuda muito, cara. É um valorzinho, R$7 ou R$8 por mês, cara. Só isso, mas você vai estar me ajudando muito, tá? Às vezes eu quero fazer uma coisa mais engraçada nos vídeos e não consigo fazer porque o diretoral como as coisas. Então, se vocês ajudar com a aula de membro, eu vou poder trazer algumas coisas mais engraçadas, como os memes, que aí eu não tomo diretoral e eu posso continuar fazendo meu trabalho independente, tá bom? Vamos lá. Galera, olha isso. Olha ali, galera. Olha o que eu achei. Ah, moleque. Eu falei pra vocês que a criatura era grande. Quando eu falo que é grande, é porque é grande demais, cara. Olha pra isso. O nome dele é Behemoth, o lendário Beast of Monster Island. Olha pra isso, véi. Que criatura mais magnífica, galera. Eu vou tentar passar perto aqui, mas com... Opa! Uhul! Olha o pulo que o bicho dá, cara. O maluco é brabo. Moleque! Que isso, Beg? Olha que criatura mais gigante, véi. Vamos ver quanto de topo. Opa, cuidado, cuidado. Voa, voa, voa. Eu tenho medo dele me atacar, velho. Vamos ver quanto de torpor que ele tem. 1,3 milhões. Milhões, cara. Olha o poder de fogo dele. É insano, galera. Eu vou ter que atacá-lo daqui de cima. Eu tô em desvantagem porque eu não tô com a minha roupa tech que eu posso voar. Eu tô com a roupa da casa de papel, né? Então vai ter que ser na mão dura mesmo, velho. Segura, filho. Eita, cuidado. Se eu cair lá embaixo, já era, galera. Vamos lá e toma. Yes, garoto. Eu tenho um probleminha. Ah, ele pula. Não me diga. Não, sai, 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 sai. Que susto, velho. Galera, eu acho que eu dei um gritinho aqui de menina, velho, na moral. É mesmo, é? Eu acho que nem a menina grita assim, velho. Que isso, cara? Deixa eu ver como é que tá o torpor. Ixi, não dá pra ver. Dá pra ver. 800, meu. Mais 8 balinhas, acho que já derruba ele, velho. Vamos lá. Isso. Vai. Nossa, velho. Moleque. Ai, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Caiu? Caiu. E galera, pra quem não sabe aí, eu vou ter uma filha. O nome dela é Moana, tá perto de nascer. Vai nascer esse mês agora, esse mês. Faltam uns 10, 15 dias, ela vai nascer. Nós fizemos um canal que é pra da nossa família, Família Race. Só que às vezes eu não tenho muito tempo de editar, gravar vídeo, editar e postar lá. Então eu criei um Instagram. O meu nome é Rodrigo Race Fish, que é o que eu falei pra vocês. Deixa eu dar carne pra esse bicho. E aí eu tô postando algumas coisas lá do canal e provavelmente vai sair de primeira mão lá no Instagram, tudo dela, vídeo mostrando ela pra vocês, tudo vai sair primeiro no Instagram. Então, se você tem Instagram aí, já me segue lá pra você não perder, tá bom? E também quem tá lá no Instagram, tá aparecendo aqui no canal, cara, tá? Então aproveita os vídeos aí. Eu provavelmente vou ficar uns 2, 3 dias sem postar vídeo quando ela nascer, provavelmente.
Então eu já tô gravando alguns vídeos adiantados pra tentar adiantar, porque quando ela nascer eu vou ficar uns dias sem gravar, beleza, galera? Mas vai ser 2, 3 dias só, 1 ou 2 dias, não sei. Talvez eu já deixe alguns programados, eu vou deixar alguns programados, mas vocês vão saber de tudo, se vai sair vídeo, se não vai, lá no meu Instagram, beleza? É esse que tá aparecendo na tela aí, essa foto aí, esse bonitão aí, ó. Tá vendo aí? Esse é o meu Instagram, chega lá, se inscreva. Se inscreva não, me segue. Vamos bater a meta lá de 1000 seguidores até o final desse mês de fevereiro, cara. Só em homenagem à Moaninha, cara. Vocês vão ver a Moaninha lá, na moral. Enfim, galera, o nosso Behemoth The Legendary Best of Monster Island. Eu acho que eu falei inglês certo, né, cara? Não sei. Behemoth, eu sei que tá certo. O legendário. Olha que criatura mais monstruosa, velho. Pera aí. Eu vou colocar meu dragão na Pokébola e vou montar nele, galera. Porque eu gosto de. Não gosto de. Porque esse dragão eu perco com muita facilidade. Olha pra isso, velho. Vamos ver. Olha que criatura gigantesca, velho. Esse Behemoth. Ele é muito insano, galera. Deixa eu ver os ataques dele. Ele cospe fogo. Já é alguma coisa. Pega a orelha que eu sou. Vamos lá, dá um socão. Caraca, a família é muito da hora, velho. Topzera! Olha pra isso. Agora vamos ver quanto de dano essa criatura dá, velho. Eu quero ver agora quanto ela dá. Ela tá com alguns níveis para upar. Vou upar um pouquinho só de vida, tá? Porque com os mods que eu boto aqui, cara, desbloqueia tudo com muita facilidade os níveis. Assim, ela sobe muito de nível, qualquer coisa que ele farma. E eu também tenho uma tática pra aumentar os níveis facilmente. Foi o Rafael que me ensinou, cara. Foi o Rafael ou foi o Cauã? Foi o Rafael, acho. Foi o Rafael. É, você fica atacando madeira, essas coisas assim. Aí o bicho acaba upando e fica muito poderoso. Só que, ó, agora eu fiquei um pouco ferido, tá vendo, ó? Não tô ferido, é porque minha vida aumentou. E meu, agora meu dano deve estar brabíssimo. Vamos ver? E... segura! Ah, não acertei ninguém, cara. Tá de longe. Aê! Ó! Ah. É! Eu pensei que era mais forte, galera. Eu também. Vamos ver o socão. Não acertou nenhuma criatura, velho. O ataque simples dá vários hits de 10 mil. Vamos ver esse... Não acertou, vamos ver a agarrada. Ó, ele dá vários hits de 14 mil, teve um que deu 9 mil. Ó, é uma criatura nova, tá? Ainda ele vai upar bastante, galera. Eu acho que essa criatura vai ficar muito poderosa. Então tem grande potencial. Vamos levar lá pra casa, deixa eu ver se eu consigo colocá-lo na Cryopod, na Pokébola. Se não colocar, eu vou ter que ir com ele andando. Mas eu vou colocá-lo na minha máquina de evolução. Para quê, Rodrigo? Você vai botar ele pra ficar diferente? Não. Eu vou evoluir os poderes dele. Vou deixar o dano mais alto, a vida mais alta, tudo bem mais forte, beleza? Vai ficar bem legal mesmo. Eu sei que vocês querem ver esse bicho mais forte, né, galera? Quem é que não quer ver? Ele tá dando mais ou menos 10 a 14 mil por cada hit. Mas... cada hit, cada ataque que ele dá vários hits de 10 mil. Então, vamos fazer as contas aí, porque pelo menos 50 mil de dano ele está dando. Agora, quando evoluir, eu quero colocar pra ele dar pelo menos, no mínimo, uns 200 mil de dano, velho. Porque, e depois eu posso fazer a fusão dele com outras criaturas, ó. Entendeu? Mesmo ele não sendo tão forte, eu posso usar o tamanho dele pra fazer essa fusão. Agora, vamos andando aqui até chegar em casa. Ai, família, na moral, velho, eu tô aqui pra chegar aqui andando com esse bicho demorou. Sai, eu buguei aqui do nada, velho, só porque eu, hein. Vai, pula, fio. Velho, eu demorei muito pra chegar aqui, galera. Ele não é tão rápido, porém ele é forte e bem grande. Quando eu começar a fazer as fusões com ele, vai ficar bem legal. Ó, eu vou tirar já essa criatura aqui, o pré-apocalíptico, que é... Esse dinossauro do apocalipse que eu falei pra vocês, ó. Eu vou tirar ele da máquina de evolução e já vou extrair o poder do nosso legendário Behemoth, tá bom? Esse legendário Behemoth vai dar o que falar ainda, galera. Pode ficar despreocupado que ele vai ficar bem fortão. Olha pra isso, que criatura gigantesca, cara. Eu acho que ele é alguma mutação genética que deu errado aí, cara. Eu acho que foi. Olha quantas criaturas gigantes eu já tenho pra proteger minha base. Agora...
Os únicos que têm a capacidade de invadir a minha base agora é as pessoas da Katsuki, tá? O Pen, aquelas outras criaturas, mas dinossauros, a selvagem normal, eu acho que ela não consegue, galera, de jeito nenhum, acabar com a minha base, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, meu bebê Giga. Bebê Giga tá... Ó! Oh! O bebê Giga ficou adulto! Hehe, moleque! Maravilha, vou dar um pontinho aqui. Esse aqui vai ficar forte, cara. Eu vou fazer um imprint dele, tá? No começo do outro vídeo eu vou começar fazendo um imprint logo, pra ele ficar ainda mais forte e vir outro bebê. E esse bebê vamos evoluir e transformá-lo, beleza? Então, família, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham realmente gostado aqui do Bella Ciao, ok? Então, muito obrigado. Me siga no Instagram. Me manda mensagem no Instagram, cara. Eu quero conversar com você, beleza? Falou, eu fui!